um vento. Queria levar o barraco embora. Eu falava assim para as crianças: Vanessa, vamos segurando esse lado aqui, que era esse lado de cá, e os dois meninos segurar. Eu falei: filho, não precisa ter medo, que Deus não vai deixar que nada aconteça. E nós de pendurado, conforme o vento ia, nós ia junto. Depois descia para baixo. Viver embaixo de uma lona no pontal do Paranapanema não é fácil. De dia, a temperatura chega a 52 graus. À noite, é muito frio. O que move essas pessoas é a esperança. A esperança de construir uma vida melhor. O governo do estado de São Paulo encontrou em 1995, principalmente no pontal do Paranapanema, uma situação caótica. Excesso de invasões em áreas particulares e em áreas públicas. O Tribunal de Justiça havia declarado 1 milhão de hectares como áreas públicas e o Estado não havia tomado nenhuma providência. A reserva florestal, a grande reserva florestal, já havia sido dizimada. Qual deveria ser o papel do Estado? O Estado criou um plano de ação no pontal do Paranapanema, que tinha exatamente essas três vertentes. Incorporar para a cidadania as pessoas que haviam invadido terras e as pessoas que estavam excluídas da cidadania e que tinham vocação agrícola. Trazer para o pontal do Paranapanema de novo um ciclo de desenvolvimento e também recuperar o verde, recuperar ambientalmente aquela área. Isso nós fizemos. Ao final de 4 anos, ao final de 4 anos e meio de trabalho, nós temos o ICMS, que já começa a render muito mais do que rendia antes. Nós temos famílias incorporadas à cidadania produzindo acima da média do Estado. Nós temos, enfim, o pontal se recuperando, uma nova reserva se formando exatamente às custas dessa política de assentamentos. Portanto, eu digo, o que era o caos, o que era a crise, nós transformamos num processo de cidadania, com muita parceria com os municípios, com o movimento social e com muita vontade política. O início foi difícil. Muita negociação com os fazendeiros, com o Sem Terra, com os políticos locais. Por medida liminar judicial, 30% das áreas foram destinadas para assentar as famílias ainda provisoriamente. No final de 96, os primeiros acordos foram fechados. Hoje, são 75 assentamentos espalhados pelo pontal do Paranapanema. Essa mudança é, tipo assim, uma mudança como herói. A gente chegava no assentado, meu amigo, o seu assentamento é aquele, por exemplo, assentamento determinado. Tinha que convidar, ele entrava num caminhão, no assentamento, num caminhão, pegava o seu barraco, colocava em cima, pegava a sua família, colocava em cima do caminhão e do caminhão ele ia para a fazenda. Chegava lá, do mesmo jeito, descia e ali ele fazia o seu barraco, né? E assim formava os núcleos, né? Que depois de parcelado foram para o seu lote. A solidariedade entre os técnicos e as famílias de assentados. Às 7 da noite, de um dia 31 de dezembro, tinha gente que ia pegar o carro para viajar 500 quilômetros e ver a família no ano novo, porque tinha passado o Natal trabalhando. Essa solidariedade tomou conta de todo mundo que viveu esse período. Valeu a pena e a gente está na terra, o sonho da gente é conseguir um pedaço de terra. A gente tem experiência, já viveu, nasceu praticamente em sítio e só convivendo com lavoura. E a atividade da gente sempre foi a lavoura, só que a gente nunca teve a chance de ter um pedaço de terra. E agora a gente está contente que foi beneficiado com o pedaço de terra e a gente está aguardando o recurso para que a gente possa trabalhar de acordo com a necessidade e com a vontade que a gente tem. Depois de recebida a terra, o Estado passa a desenvolver uma série de programas e ações e estabelecer parcerias. A política de assentamento vai desde a implantação dos lotes e estradas projetadas até o estímulo à organização dos assentados para a comercialização de seus produtos. O resultado é uma verdadeira revolução. A terra seca volta a produzir. Um complô pela cidadania começa a construir o futuro. Meu nome é Alcione de Oliveira, sou agente comunitária de saúde, atendo 30 famílias, né, por mês.
Visito aí a base de 8 casas por dia. Casos urgentes a gente socorre, né, na medida do possível. A escola está em funcionamento, né, desde quando o início das aulas, né, da escola aqui, e ela funciona com as crianças de 6 anos, né, está indo bem, né, essa é uma parte da prefeitura, né, e está em funcionamento. Esse aqui é o projeto que foi feito com a prefeitura e Intesp. Foi feito um projeto, né, e foi feito, como foi feito a mão de obra particular, né, então o pessoal do Intesp, né, o engenheiro Agon acompanhou, né, a orientação para o pessoal para a construção das baias, né. Mais do que um plano de governo que foi um plano pensado, discutido, teve ação conjunta integrada, mais do que isso, ele foi um complô pela cidadania. Ele foi a união de quem queria fazer, de quem acreditava, com quem só tinha como alternativa fazer. E esta união resultou num projeto que vocês têm certeza, vai dar certo, está dando certo. Ainda é pouco, ainda é uma casinha simples de alvenaria, ainda é uma fábrica de queijo que ainda por fora está no tijolo, ainda é um pé de abacate que está florido, mas que ainda não está em produção. Aguardem, isto será a capital do desenvolvimento do Pontal. O desenvolvimento do Pontal do Paranapanema depende da reforma agrária. Começou de novo com a reforma agrária e só vai dar certo se todos nós mantivermos esse grande complô para apoiar os assentados, que são os agentes do desenvolvimento do Pontal do Paranapanema.